O número de imigrantes que cruzam o Canal da Mancha com destino ao Reino Unido cresceu muito no último ano. Em 2022, a cena se repete e ontem um grupo foi flagrado recebendo atendimento pelos serviços de imigração, incluindo um bebê de colo. Uma das primeiras imagens de imigrantes cruzando o Canal da Mancha para chegar ao Reino Unido em 2022 mostra um bebê nos braços de um homem que descia de um barco de resgate. Os dois foram fotografados no movimentado porto de Dover, no sudeste da Inglaterra, onde foram atendidos pelos serviços de imigração. Em 2021, pelo menos 28.300 imigrantes chegaram à costa inglesa em embarcações precárias, mais do que o triplo do registrado no ano anterior. Os números foram divulgados por uma agência de notícias britânica, que se baseou em dados do Ministério do Interior. Só em novembro de 2021, quase 6.900 pessoas chegaram às costas inglesas em barcos precários, incluindo um recorde de mais de 1.000 em um único dia. As crescentes chegadas clandestinas se transformaram em um pesadelo político para o primeiro-ministro do Reino Unido, Boris Johnson, que havia prometido maior controle sobre a imigração após o Brexit. As travessias geram tensão entre os governos britânico e francês. Londres considera insuficientes os esforços feitos por Paris para evitar que os barcos saiam das costas francesas, apesar da ajuda econômica britânica para o reforço da vigilância.